A vida no porão tá esgotando a paciência. Isso não é justo. A Manuela tá lá, no bem bom, se aproveitando da minha riqueza, da minha fama, e eu aqui nesse buraco, comendo essa gororoba. Então, Isabela decide. Eu vou sair daqui sim. Pra mim já deu. Hoje, após as aventuras de Poliana, a liberdade pode acabar logo. Isabela! O que é que você tá fazendo fora do porão? Cúmplices de um resgate.